Olá, boa noite, beleza? Estamos aí ao vivo de novo. Ó. Se vai dar pra ver que tá ao contrário, mas tudo bem. Fim de semana tem Sábado Bandido. Era isso que eu queria dizer. Aí, vamos botar vocês aqui. Vou colocar nos grupos aí como é que funciona lá o nosso... Isso, Evandro. Faz bonito aqui agora, ó. Abri o vídeo. Aí eu não posso mandar o vídeo porque eu abri o vídeo agora. Sim, agora eu vou mandar. Peraí que ele vai abrir aqui. Este aqui, ó. Copiar. Vou colar aqui. Ó, presidente Marco. Isso aí, tio. É isso aí. Tá, vamos lá, vamos começar a colocar esse trem aqui para funcionar. Deixa eu compartilhar lá no meu... Compartilhar agora público, eu acredito que foi. Isso aí. Tá, agora eu posso compartilhar ele nos grupos, certo? Acho eu. Vamos ver. Compartilhar no grupo, vamos ver se vai agora. E aí, André, beleza? E aí, Vinícius, beleza? Parabéns pelos 16 anos, né? Puro rock. É nóis, mano. Tamo junto. Tem uma tia chiando ali. Existe sim oportunidade. Tá, estão chiando. Que não tiveram dinheiro. 8 mil reais. Aí, Alcir Copec, boa noite, beleza? E aí, Gibrair. Tranquilo, mano? A sessão do Congresso foi marcada para grupo de... para dar continuidade à análise de vamos presidenciais da Rádio Câmara de Brasília, Santiago. Ops. Vou publicar aí. Hildo Rocha, do MDB do Maranhão, lamenta... Daí, Hildo Rocha. derrubado o veto presidencial que... Daí, Carlos Schweizek. de realizarem o exame revalida. Com a manutenção do veto, só as universidades públicas poderão aplicar as provas de revalidação dos diplomas de médicos formados no exterior. Daí, Van Lúcio, beleza? Tô colocando aqui nos grupos. Você pode ajudar aí também, cara. Tá vendo algum grupo aí que nós não estamos ainda? Manda lá, ó. Compartilha nos teus grupos aí que eu tô fazendo isso aqui. Vamos lá. Isso ajuda bastante. Que metal. Aqui o jornal Câmara dos Deputados. Já? Com os trabalhos técnicos de... Boa! Hoje vocês puxaram. Val Monteiro e José Carlos Andrade. Uma ótima noite para você. A Voz do Brasil está de volta amanhã. Boa noite. Os eventos mais insanos, as melhores músicas, só aqui no Força Livre. Começou. Há 16 anos, tirando a paz da A concorrência. nova do Ozzy, toca assim. Terra Francesca Porção, tá em Itapema. Como é que tá, Manolo, em Itapema, tudo tranquilo? Cara, eu acho que eu botei em todos os grupos, eu acho, não sei. Aí, galera da Máquina Louca, tamo junto. Eu acho que foi nos grupos todos, cara. Se não foi, me perdoe. Eu tô tentando. 34557800. Quem pediu o Ozzy aqui? O No Davi. trânsito, dê sentido à vida. Vem o 14º Sábado Bandido. Dia 7 de março no Parque da Fenachamp em Garibaldi, a partir das 10h30. Aí, Davi, tá lá o teu pedido já. Vamos mandar vai assim. comer solto com V8 e 6 cilindros. Douglas Vai ter barra, Camassola, boa noite, Evandro, passando São José, no Rio Preto. Doações espontâneas de alimento. Tem RT no salão. Opa, cara, vem aí, beleza? Garibaldi. Galera de Cafeara no Paraná também tá aí, tamo junto. Daí, Felipe Dal Piccoli. Acabou a Voz do Brasil, é verdade. Apoio Prefeitura Municipal. Realização. Tamo junto aí, cara. Beleza? Porque quem tem limite. Galera passando São José do Rio Preto pra vir pro Sábado Bandido. Tamo junto, velho. E aí, Douglas Camassola, beleza, mano? Vem de boa, vem tranquilo que vai rolar o eventão, velho. Vai ser bala. Empresarial, residencial, Vamos derreter aqui. Ó, Ivan Lúcio, e aí, beleza? O Ângelo Vasquez também tá por aí. Passando segurança e Tamo junto,
junto, meu. Vamos. O computador deu uma rengueada ali. Deu uma... Já vai. Bora. Tá começando o Força Livre. Vamos lá, meu. Aí, ó. HPV8. Só não tô com o boneco. Não sei nem que eu botei. Deixei no carro, eu acho. Aí, ó. Olha atrás aí, ó. Essa aqui é do ano passado. A nova camiseta do HP vai ter lá também. Vai ter a nova na lojinha do HP lá. Daí falou assim, beleza? O Maurício Toledo, boa noite. Tá lá em Taubaté, São Paulo. Tamo junto, mano. Como é que tá, beleza? Bora então, já sabe como é que funciona, né? Pra quem tá aqui na região, Rainha FM 90.9. Esse aqui não é meu. Vou botar o meu aqui, cara. Esse aqui é o meu, ó. O meu é legal. Aí, ó, agora sim, agora tá legal. Então já sabe como é que funciona, né? Pra quem é da região, Rainha FM 90.9, estamos ao vivo agora. Pra quem não é da região, www.radioforçalivre.com.br. Tamo junto. Boa noite, tamo junto só por São Lourenço. Tá, seu Ângelo, tamo junto. Aí, Maurício Toledo tá lá em Taubaté, São Paulo. Ô, Maurício, vamos. Hoje é quinta, sexta, sábado, dá tempo ainda, vai. Bora. Seu Maurício Toledo, cara. O homem do não pare, tamo aí, ó. Tá começando o Força Livre nessa quinta-feira, então? Começando o mês de março. Final de semana, ó, Veranópolis. Sábado Bandido no sábado e domingo o encontro de antigos em Veranópolis. Bora! A região vai respirar veículos esse fim de semana. Abraço pra galera aí do HPV8, abraço pra galera do encontro de antigos em Veranópolis. Não é fácil, velho. Vamos lá, vamos embora. 8 de março, participe! HC Comercial, há mais de 20 fim de semana cunhudo. E sistemas de higienização. Eu falo cunhudo é porque é cunhudo mesmo, velho. Dois eventões de verdade. Atuamos na área hospitalar, automotiva, hotelaria, tá, ok. Tratamento de pisos. 2 eventos balas na região no mesmo final de semana, um no sábado e no domingo. E vambora, que é nóis. Pra você que tá chegando agora, tá ligado? Força Livre, 16 anos no ar, tocando só rock, só as balas, só as confirmadas. Primeiro bloco a gente faz ao vivo aqui. Ó, o Maurício Toledo toca um Iron Maiden, claro que toca. A gente tá aqui então há 16 anos só tocando rock e fazendo esses eventos aí de magnitude. Há 16 anos, derretendo a cera das orelhas da concorrência. Casa das Tintas. Abraço pro Josemar Silva e a galera de Vitor Meirelles em Santa Catarina. Ó, que beleza! Tamo junto aí, Vitor Meirelles. Galera lá do norte também tá ouvindo. Leonardo Milani, opa, tudo bom, Guri? Salve, salve, do Edgar Luiz Boni também tá por aí. Aí, Ed. Tamo junto. Deixa eu ver se eu tô aqui mesmo no outro lado. Eu postei, vamos ver se foi. Foi, tá lá, tamo lá. Só meu. O Rudinei Poli tá de pau velho. A Comebol querendo se enfiar aqui ao vivo. Sai fora, Comebol, agora não. Entrou a Comebol. Vamos dar um vídeo ali junto. Ah, sai, Comebol. Aqui é rock, velho. Ó, nada de futebol agora. Agora é rock, mano. Comebol. Daí, Samir Piccoli, como é que tá, maninho? Beleza? Entrando futebols ali, mas vamos aonde? Então vamos, voltou. Primeira meia hora ao vivo aqui pelo Face, você vai curtir aí, sonzeira legal. Na sequência a gente sai do Facebook e vai direto aqui pelo www.radioforçalivre.com.br. Você entra no site, clica no canto direito, só rock, mano, só sonzeira. Aí quer saber o que vai rodar no programa? Entra ali, tem um mural de recados, tem bloco a bloco, cada bloco o que vai rodar e você confere. O que mais que eu tenho que falar? Tá aí, Juninho, beleza? Abraço pro Guga da Icomp. Aí, Guga, é nóis! Acho que era isso que eu tinha que falar. Tem esse vídeo
vivo fica aqui no Face, também louco. Fica aqui no Face e fica lá no YouTube. Procura aí o canal do Força Livre lá no YouTube. Programa Força Livre no YouTube, é isso aí. Enquanto isso a gente toma mais um taio aqui. Pra você que não viu ainda, a gente toma um taio aqui pra começar faceiro. Mais perdido que segue em tiroteio, mais perdido que fiar da mãe nos dias das pais. É aquela coisa lá, né? Daí, Gustavo Esquinato, beleza? Só pelo Sábado Bandido, partiu o Finachamp e tamo junto, mano. Bora lá que tem a placa, já que o Ministério da Saúde adverte que Sábado Bandido faz mal à saúde. Vai não! Vamos lá que o fumaceira faz bem pra barba, pro cabelo, pra pele. É uma coisa maravilhosa. Tu fica... Eu não tenho o que falar, eu gosto. Eu adoro, velho. Vamos lá, tá todo mundo convidado pra esse sabadão. Dia inteiro no Parque da Finachamp em Garibaldi. Bora! Tem o bar do HPV8, tem a loja do HPV8, você vai poder comprar camiseta, boné, caneca, que mais? Vai ter muito Hot Rod, muito V8. Na Arena Borrachão, só 6 cilindros e V8. Então, galera do Zopala aí que gosta de acelerar, vem também, estamos em casa, é nóis. Vamos derreter fora tudo lá. A gente derrete e depois reforma e derrete de novo. Agora sim. Vamos começar o Força Livre dessa quinta, então, dia 5 de março. É o 5º dia útil do ano. Eu não pulo carnaval, pra mim carnaval, sei lá, não sei nem o que é isso, cara. Faz mal pra saúde. Ei! O trem já partiu! Serra Gaúcha, dia 22 de março, a partir das 10 horas na Praça Central de Pinto Bandeira. Vai ter o show com Malvinas Rock, Hot Rock, Yellow Plate, Rei de Espadas, agora vai. Rosa Cruz, Júpiter Day com os Cascaveletes, Alexandre Baré, Coquem Bluesman Banda tocando Cascaveletes, TNT e Júpiter Maçã. Bora começar o Força Livre então! Vamos! Kids, churrasqueiras, curte, compartilhe o vídeo, manda pros amigos e bora! 22 de março em Pinto Bandeira. Se chover, o evento vai ser transferido. Patrocínio Serra Shop. E agora? Malvinas. Boa noite, Bento Gonçalves, Flores da Cunha, Garibaldi, Serra Gaúcha, Paraná, Santa Catarina, São Paulo. Brasil inteiro, tamo junto. Sejam todos bem-vindos ao Força Livre, o programa de rádio mais ouvido na Serra Gaúcha e na internet. Líder absoluto em audiência nesse horário. A partir de agora, pare tudo que você está fazendo, desligue o carro. Prepare-se. Eu sou Evandro Rogério e você ouve Força Livre, o programa que abre oficialmente o seu final de semana. Hoje é quinta-feira, 5 de março, Dia Internacional do Churrasco, com a galera curtindo o Força Livre. Agora são 8 horas e 9 minutos, 21 graus na Serra Gaúcha, com você tocando as melhores músicas até a meia-noite. E pra você que vai viajar, lembre-se, tire o pé a mão do acelerador e aumente o volume do rádio. O telefone é o 5434554530. Mensagem, texto e WhatsApp aí pro 54999742061. Podemos ser ouvidos pela net. Acesse aí www.radioforçalivre.com.br. Deixe sua mensagem, seu pedido, veja os vídeos, fotos, reportagens, tudo isso e muito mais no site do Força Livre. Como sempre, hoje à noite teremos as clássicas do bom e velho rock and roll desfilando pra você. E a gente começa hoje com Jimmy and Atomic Bombs, Whiskey and Rock and Roll. Essa só aqui no Força Livre. Começou! Tira as crianças da sala. Down, down, down. Daí, Rafael Nardino, domingo enquanto em Veranópolis, Longevidade Car Club, tamo junto também, sábado Bandido e domingo encontro em Veranópolis. Galera do Longevidade, tamo em casa, tô chegando aí no sábado à noite, eu não sei que hora, mas eu chego sábado à noite. É nóis, velho. E aí, Jussi, beleza? Eu vou achar o que você roubou. Estamos no primeiro bloco ao vivo pelo Face, na sequência salva lá no YouTube.
Procura aí programa Força Livre no YouTube. Primeiro bloco aqui, depois do segundo pra frente você ouve pela internet. Agora, se você quiser ouvir pela internet, também dá. www.radioforçalivre.com.br, clica no cantinho direito e tá valendo. Deixa eu entrar lá pra ver como é que tá. Vamos ver se tá funcionando, que daqui a pouco... Aí, ó. Atrasado. Da fumaça. No meio da fumaça tinha um cara. Volta eu, sábado no meio da fumaça lá, eu vou só falar assim, ó. É, velho, a fumaça. Mamãe, eu gosto do programa Força Livre. Aqui toca rock, mamãe. Daí André Eco, daí é o Circo Bico, Alexandre Viega, Rodrigo Almeida, Gustavo Esquenato, Maneco Sancar, Márcio Dalólio, Rudinei Poli, Ângelo Vasquem, Ivan Lúcio, Máquina Louca, Gilbraim Martins, ao Circo Bico, André Eco, Vanuzi Passo, Rafael Nardino, Joel Colombo, Márcio Bombassaro, o Ramon Nazaré, Josemar Silva, Maurício Toledo. Tem mais, mas não consigo enxergar todo mundo, cara. Aqui, ó, tem a Edile Etelbock, Gustavo Esquenato, Rudinei Poli, Leonardo Rafael Milani, Ângelo Vasquem, Arcaria, mano, Vinícius 11, Maurício Toledo, Josemar, é tudo louco. Jandir Giovanni Barato também tá aí, ó. É Whisky Rock and Roll, a beira da fumaça. Eu quero agora é Whisky Rock and Roll, no meio da fumaça. Jimmy and the Atomic Bombs com Whisky Rock and Roll. Galera de Bento Gonçalves. Agora a gente vai de Easy Luiz e Caxias do Sul. O nome da música é Você. Programa Força Livre. Ah, te peguei. Você também tá ouvindo. Isso aí. Deixa eu ver se eu consigo. É você. Cara, vamos, computador, me ajuda. Agora foi. Dá risada aqui, cara. Bora! Você. E aí, JM Moeira, beleza, maninho? Fabiano Brito também tá aí, beleza? Galera curtindo Força Livre, é nóis. Detalhe, tá só começando, cara. Vamos! Vamos ali, ó. Tem um monte de gente aqui curtindo que eu não consigo nem ver. Olha que bala. Galera me... deixa eu ver se eu consigo pegar aqui. Vai, deu, ó. Marciano Vivian, Fabiano Brito, Kleber Uga, Jandir Giovanni Barato, Márcio Chagas, Rodrigo Frison, Marcelo Gapardo, Jussi Tonato, Rodrigo Almeida, Gustavo Esquenato, Ismael Waller, Luiz Carlos Fontana, Tiago Rizzi, Luiz Carlos Fontana, Leonardo Rafael Milani, o Maneco Juninho, o Alexandre Viega, o Samir Piccoli, Edgar Luiz Boni, Magno Correia. Assim, é mais 9, diz eles. Porcaria, cara. Mostra os outros 9, mais 10 agora. Aí é sacanagem. Agora mostrou todo mundo aqui, ó. E onde é que eu tava? Não sei. Ai, dor. Tem o Carlos Schweizer, tem o Roberto Chiesa, o Luiz Paulo Rausch, o Ângelo Vasgen, o Jefferson Cavalli, Thiago Jean Matei, Magno Correia, Edgar Luiz Boni. Acho que li todo mundo, cara. Se não li, me perdoem. O
que dá pra gente enxergar, a gente enxerga. Ei, já deu o negócio de tomar um chopp. Boa! Daí, Thiago Rizzi, beleza? Vamos que tá começando Força Livre. Sábado em Garibaldi tem o Sábado Bandido e no domingo tem Encontro de Antigos em Veranópolis. Essa banda que eu vou largar agora vai tocar lá no domingo em Veranópolis, é Louder. O nome do som é o Last Memory. Sente o drama, meu. Programa Força Livre é animal. Ouve esse som, vai. Ó, e os caras tocam isso ao vivo, domingo lá em Veranópolis. Galera do Longevidade Car Club convidando todo mundo. E aí, Marcelo Pichani? É pouco bom, né? Isso é daqui da Serra Gaúcha, Veranópolis. Olha a qualidade do metal. Kid Sangalho e os amigos aí, ó. Aí, Cassino Postal, o Cândido Homero Bode. E aí, Bode? Tamo junto, meu. Bora! É o Força Livre, o programa de rock de toda quinta, 16 anos! Eu não tinha barba! Talvez não venha ter aqui os dias eu tiro de novo. Antes de tirar, eu vou fazer uma sacanagem. Vamos fazer um moicano, vamos fazer a barba do Wolverine, sei lá, vou inventar uma sacanagem. Mas não agora, calma. Pensa que porcaria que dá pra fazer, né? Ei, dá pra zoar um monte. Já sou zoado por natureza, não dá nada. Eita! This is my last memory. Louder! Galera ao vivo! No domingo lá em Veranópolis! Kid Sangalho e companhia! Quem quiser conferir o som dos caras ao vivo, chega lá na praça no domingo. Agora a gente vai pra Arvorezinha, o nome dos caras são Vulcanalha. A vida fede a gasolina. Ah, pulamos então. Então vamos para de rock lá em Santa Maria, o velho rock. Olha que legal, quando pula a gente fica bem feliz aqui. Agora eu tenho que buscar de novo a Vulcanalha, cara. Ah, catei ela aqui, ó. Também vai, por que não? Ao som do velho rock and roll. E aí, galera, aqui é a Simone da Hard Rock. Pediu Hard Rock, roda aqui no Força Livre. É nóis. Rock and roll. Programa Força Livre. Pra quem gosta de acelerar e tirar o motor de giro. Azar! É só nós aí pra tirar o motor de giro no meio, né? Eita!
Isso é importante. Aí, Fabrício Verzelete, Évano, boa noite na escuta. Tamo junto, Fabrício. Marcelo Pichani mandou aqui. O quê? Show, bota pra fuder, aumenta aqui, Zé Rock. Um abraço, maninho, tamo na audiência. Força livre na veia, opa nas orelhas. Um abraço, é nóis, velho. A indiferença e seja livre. Eu preciso tocar de volta a Vulcanalha, que não entrou antes, né? Deu um pequeno bug. Acontece, né? Cadê? Aqui, ó. E aí, galera, aqui quem fala é o Killer Mano. E aqui é a Simone da Hard Rock. Fique ligado, pois nossas músicas fazem parte do programa Força Livre. Oh, yeah! Aí, que é bonito! Abraço pro Killer, que deve estar na academia agora, só no exercício. Muito importante. Não é fácil tocar 3 horas de palco, né, meu? Tem que estar ligado sempre. Aí, Gilmar, Gustolin, Gustavo. Não deu pra pegar o resto do nome do Gustavo, mas tava o Gustavo aí também, cara. Tamo junto, velho. Ó, curte e compartilha o vídeo, isso. Dá um likezinho aí, ó. E compartilha esse trem. Deixa eu ver aqui como é que faz aqui, ó. Eu não curti minha página ainda. Tem o Mag Jeff também, a Elinice Ficanha. Epa, é nóis. Marcelo Pichani, J. Buera, Edília Telboc, Jussi. E mais um balai de gente aqui, cara, que eu nem sei como é que eu faço pra descobrir. Mas tamo junto, vai. A indiferença e seja livre de seu rancor. Aí, Lennon, beleza, mano? Cut you rock and roll. Hard rock, velho rock, a galera de Santa Maria. Agora sim a gente vai pra Arvorezinha com a Vulcanalha. A vida fede a gasolina. Agora vai. Essa só aqui no Força Livre. Daí, Lennon, como é que tá, Manolo? Tudo tranquilo? Eu quis isso pra mim. Joga tudo pro alto, sai queimando asfalto. Quem chega por segundo não vai pegar as meninas, não. Eu quis isso pra mim. Roda original no opalão que era do Flor. Pisa bem mais fundo, reduz em uns segundos. Ó, Cristiane Miranda de Andrade, no rock também, Metallica, toca aí. Carry On do André Matos, toca sim. Então, vamos deixar teu pedido separado aqui, Cristiane Miranda de Andrade. Levando a vida. E aí, Sandra Maria Melo Caldas, beleza? Vantur Felipe, tranquilo? Agora vi que tô ficando velho, nasceu meu neto. Ah, Vantur! Ah! Viste teu neto nascer? Fique feliz, velho, tu começou cedo. Adesiva segurando o para-brisa. Rádio toca fitas e uma mina do lado. Não é das mais bonitas, mas eu vou chamar de meu amor. Eu quis isso pra mim. Uma vida fora, aproveitar cada segundo. Rodar o mundo inteiro, de puteiro em puteiro. Põe um chão no meu copo, que hoje eu vou pisar. Eu viro o ronco do motor e vou voar. Sem ninguém vai controlar, eu vou. No velho estilo rock and roll. Boa, Vantuíra, é nóis, vovô. O Rodrigo Apple mandou grande Rogério, mano Metallica. Um abraço pra Heloísa Apple. Aí, Elo! O abraço foi. Na sequência a gente vai tocar lá o Metallica pra você. Eu vou levando a vida no velho estilo rock and roll. Vulcanalha, a vida fede a gasolina. Vamos lá pra Pinto Bandeira agora com Malvinas, Poder e Ganância. Ó o baixo. E a guitarra, como é que faz? 1, 2, 3, vai.
E a guitarrinha? Malvinas Band! Galera, se preparando aí também, que a gente vai ter agora em abril. Se eu conseguir achar aqui, eu falo. Olha! Vamos! Pedala internet! A gente tem aí o Pinto Stock 2020, dia 22 de março. Caraca, velho, faltam 17 dias, mano. Parece que foi ontem, velho. Fim de semana, então, temos o Sábado Bandido, dia 19 de abril, tem o sexto encontro de antigos em São Vendelino. Sábado é Sábado Bandido e domingo encontro de antigos em Veranópolis. Bora, todo mundo convidado. Enquanto houver fome, não haverá paz. Daí, Thiago Silva, obrigado, um abraço. Poder e ganância, o Gabriel Beck, regra, abraço do Voltstyle, que tá lá na FenaChamp sábado. Chega lá, galera, vamos! Gabriel Beck, vamos procurar o Beck lá. Que tal? Chega lá, e aí, galera, cadê o Beck? Tá lá o Gabriel, galera da Voltstyle, então vamos lá. O ar-condicionado está começando a me entupir o nariz. Tá bom, vamos aguentar, vamos aguentar. Tem mais 3 minutos só. Esse foi o bloco pra banha, né? Tá beleza. Se repete. É preciso despertar. É preciso evoluir. Superar a intolerância. Aí, Digão. Ô, Lelê. Você vai procurar o Gabriel Beck lá na FenaChamp sábado. Chega junto lá, Digão, que eu chamo ele no microfone, eu grito lá, e aí? Quem viu o Beck aí? E o Beck vem, né, Gabriel? Gabriel Beck. Tipo, com espírito de porco suíno, diz o Digão, imagino. Aí o Beck mandou, é nóis, valeu, imagina, Beck, tamo junto, mano. Vamos falar sábado lá. O Rodrigo Apple mandou, cara, e esse impasse sobre o show do Metallica não querendo colocar na Fiergs agora. Tão querendo. Eu acho que vai ser complicado. Cara, isso aí passa por venda de ingresso, passa por uma série de coisas. Rodrigo, vamos torcer para que tudo dê certo e toquem. Eu tenho medo, não vou falar, mas eu tenho medo, né? Tá ficando estranho, né? Então vamos lá, tomara que dê tudo certo, cara. Colocar na Fiergs não, né? Então, já fui a show na Fiergs também, não tem nada de mal. É legal. Não é a mesma coisa, mas é legal. Não se perde nada, o show, a qualidade é a mesma. Na verdade eu acho que perde um pouco de qualidade, mas tudo bem, faz parte. Daí Hermes Fontana, Pelé. Vamos lá que vai encerrar o bloco aqui do Força Livre, o primeiro bloco. A gente termina o ao vivo aqui também, porque não pode fazer. Pra você ter uma ideia do que vai tocar no próximo bloco, tem Red Hot Chili Peppers, David Bowie, tem ZZ Top, tem Gamma Ray e lá embaixo tem o Motorhead ainda. Aí, ó. Perfeito? Então é o seguinte, pra galera que vai ficar só no ao vivo aqui pelo Face, vai acabar. Você sai agora do Face, eu vou sair. Você entra no www.radioforçalivre.com.br, clica no cantinho direito, tá ouvindo, não precisa baixar, não precisa fazer nada. Só clica lá e tá ouvindo o telefone, smartphone, tablet, computador, Smart TV, aonde você tiver aí, tá funcionando. Pega o Wi-Fi do vizinho que rola. Olha, Denise Picanha, eu tenho medo desse show do Metallica não sair. Eu tô com medo também, ele. Eu quero ver o que eles vão fazer pra devolver. Eu não quero devolução, eu quero ver o show. Mas não vou falar mais nada. Vamos continuar com medo e espero que dê tudo certo. Vamos torcer para que tudo funcione.
Então é o seguinte, eu vou sair fora aqui do Face agora, mas você entra no site, pra galera que é aqui da região sul da Serra, Rainha FM 90.9, é só sintonizar no dial, não tem erro. Pra você que não é daqui da região, www.radioforçalivre.com.br, canto direitinho, clica lá e vai. Esse vídeo vai estar aqui no Face e vai estar também no canal do YouTube do Força Livre. Procura aí no YouTube, programa Força Livre. O Digão tá só pelo dia 21 de abril. Todo mundo tá, Digão. É nóis. A Fernanda Lescano toca um Pink Floyd. Toca, Fernanda. Deixa eu já separar aqui pra ti. Deixa teu pedido aqui, ó. Foi. Perfeito. O Fabrício Antônio, tô em Sorriso, Mato Grosso, assistindo o programa. Alô pra toda a galera aí da Serra. Aí, Fabrício, beleza? Em Sorriso, Mato Grosso, daqui uns dias não vão falar nada, não posso falar. Parabéns, Sorriso, ó. Show de bola, Mato Grosso. Tem não dá pra falar nada. Eu falei que não ia falar, então beleza. Abraço pra galera aí que tá aí. Tamo junto. Abraço pra galera aí no Telespires também. Tamo junto. Beleza, vou sair fora aqui, mas continua lá no www.radioforçalivre.com.br. Entra lá e segue, continua. A gente vai tocando só até meia-noite e a rádio web é 24 horas, só sonzeira, só rock. Tá a qualquer momento, tá na escola, tá de saco cheio, pá, põe o fonezinho no telefone, abre aí o Força Livre, Rádio Força Livre e já era. Ok? Bora! Fui! Partiu! Tchum!